Na verdade, eu esqueci, eu lembrei, sabe? Só que a Ganso falou um monte de vídeo pra cá. Eu não tava vendo, até passei na porta porque ele tava esperando lá que os caras não estavam fechando nada. E como? Não, não meti. É, então, mas a hora que eu passei o vinho lá, viu?